Eu passei pelo clínico e ele pediu para que passasse pelo vascular, né? Porque eu tenho muitas varizes. E como eu trabalho com costura, eu fico muito sentada. Aí ele falou para mim, tá na hora de caminhar. Eu falei, mas não dá porque me dói muito as pernas, né? E aí eu vim aqui e ele já saí com a consulta agendada. Eu tô frequentando o pré-natal e hoje pediátrico pro meu filho. É bom, é perto, né? E o atendimento é bom também, né? Que significa muito. Para mim, o que equivale é o bom atendimento, sabe? A compreensão dos médicos. Eu gostei muito daquilo.